Viver é negociar. Negociar desejos, ambições, sonhos. Nesse mercado, promessas são baratas. A oferta de ilusões é grande. E a beleza pode ser uma moeda muito forte. Mas não tem erro. Quem sempre paga mais caro são os inocentes e os românticos. Eu só quero fazer o Alex feliz. Não se iluda. Tudo tem seu preço. Segunda, dia 8, estreia sua nova novela das 11. De Valcir Carrasco, Verdades Secretas.